Oi, crianças! A tia Bel já explicou e vou falar de novo. Eu estou mandando, né, esses dias as atividades no celular, porque eu achei que vocês iam demorar mais tempo para fazer o simulado e não foi assim. Então, eu estou mandando atividades para vocês fazerem pelo celular. Mas é naquele esquema. Vocês lêem a atividade no celular e respondem no caderno, né? Umas respostas mais curtas. Não precisa ficar copiando pergunta e resposta. É só você olhar a atividade e responder no seu caderno, certo? E aqui hoje eu venho falando sobre um gênero textual muito legal, que é o poema. Eu acredito que vocês já conhecem o poema, não conhecem? Todos já devem conhecer, desde lá do primeiro ano, a professora sempre fala, faz a interpretação de texto com poemas, porque eles são mais curtos, no segundo, no terceiro ano, e no quarto ano também vocês vão ver muito sobre poemas. Um poema, ele é um texto que apresenta rimas, versos e estrofes. Olha, tia, mas o que é isso? O que é o verso? O verso é cada linha do poema. Cada linha do poema é um verso. E a estrofe? A estrofe é o nome dado a cada grupinho de versos que compõem aquele poema. Então, tem poema que tem 4 estrofes, 6 estrofes, certo? E a rima? O que é a rima? É a repetição do som idêntico ou semelhante no final das palavras. No final das palavras, sempre tem o mesmo finalzinho, a sílaba. E faz o mesmo som, né? E é idêntico esse som. Então, isso é a rima. Vamos ver? Vamos conhecer o que é isso no poema? Então, aqui tem o poema O Gato de Beto. Vamos ver. O gato de Beto é levado e veloz, mas se pegam sua bola, fica bravo e feroz. Beto bate a mão, o gato some no salão. Beto bate o pé, o gato sobe no tripé. Beto assobia e o gato então mia, mia. Então, olha aqui. Cada linha dessa é chamada de verso. Esse poema, ele tem quantas estrofes? 1, 2, 3, 4. Ele tem 4 conjuntos de estrofes. Na primeira estrofe tem 4 versos, na segunda estrofe tem 2, na terceira e na quarta estrofe também tem 2 versos, certo? E as rimas? Veloz rima com feroz. Olha, a mesma sílaba final aqui, ó. Los, os. Mão rima com salão, ó, o final, ão. Pé, tripé. Assobia, mia. Quem escreveu esse texto, esse poema, foi Isabel Cristina Silveira Soares. Ela que é a autora. Ah, e agora? Vem vindo as questões. Tia, como que eu faço? Essa não é alternativa. Eu vou ter que pôr a resposta? Sim. Você vai pôr lá no seu caderninho. Atividade sobre o gato do Beto. Número 1. Qual é o título do poema? O Gato do Beto. Quantas estrofes tem o poema? 4. Quantos versos? Lembra? 10 versos. Quem é o dono do gato? Quem era? Beto. Você tem gato em casa? Caso tenha, qual o nome dele? Então, tudo isso você vai responder para mim no seu caderno, depois tirar foto e me mandar. Que outro título você daria para o poema? Qual o nome da autora do poema? Escreva algumas rimas que aparecem neste texto. Então, você vai por lá, número 9. Quais são as rimas? Eu acabei de falar. E a número 10 fala assim, leia a frase abaixo. A letra G, quando acompanhada das vogais E e I, ela tem o som da letra J. Observe as palavras em destaque na frase abaixo. O gato derramou leite gelado no relógio do jabuti.
Então, aqui tem o G, o Gi e o Já, né? Com J. Agora, você vai escrever o nome dos desenhos abaixo em seu caderno, separar as palavras em si. Então, vamos lá. Como que eu vou fazer isso? Vou escrever lá no meu caderno. Jacaré. Vou separar lá a sílaba. Jacaré. Geladeira. Geladeira. Gelo. Joaninha. Girafa. Jipe. Certo? Jipe é com G ou com J? Hã? Vamos saber? Vamos procurar? Se eu tiver dúvida, eu vou lá correr no meu dicionário para me achar. Vou deixar essa questão aberta para vocês, certo? E depois que vocês terminarem, a tia Bel vai fazer um ditado com vocês das palavrinhas com G e G. Então, eu vou ditar para vocês depois que eu ver que todos vocês terminaram. Aí eu falo através de áudio, certo? As palavrinhas para vocês. Então, pode fazer com calma e depois que fizer tudo, tira a foto da atividade e me manda, certo? Tchauzinho, um abraço, espero que todos façam devagar e façam certinho. Olhem bem nos erros de ortografia, melhorem a letra, escrevam bem, bonitinho, porque a gente tem que saber que nós escrevemos para alguém ler, certo? Então, vamos lá.